Não, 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 peraí um pouquinho. Alô? Ai, meu Deus, tô atrasada. A vida de Bia era tão acelerada... E até o seu relógio biológico entrou em pane. Pelo seu exame hormonal, parece que você está entrando na menopausa. Oi? Oi, tudo bem com quem? Da minha filha. Eu tenho 6 meses pra me apaixonar, casar e engravidar. No Rio de Janeiro. E quando não se tem tempo a perder... E você mora onde? Atualmente, eu tô na casa dos meus pais. Encontrar o homem perfeito... Pai, terra e areia? Oi? Terra e areia, terra e areia, terra e areia. Não é pra qualquer uma. Oi, tia. Você não acha que tá um pouco velha demais pra tá chamando a mãe dos seus coleguinhas de tia, não? Santo das causas impossíveis, me ajuda, meu santo, me ajuda. Tem coisa de amar para salir? Solteira? Solteiríssima. Eu também tô, hein? Por opção? Não. Não, filho do mal! Falta de opção mesmo. Se esses caras pelo menos ligassem pra falar que não vão ligar, eu faria 10 quilos mais magra. Solteira quase surtando.